governo do estado do Amazonas não foi comunicado sobre a audiência, nenhum especialista nosso foi convidado para participar dessa audiência. Então, não posso comentar se eu não sei, se eu não tenho conhecimento de um assunto como esse. Com relação à questão das aglomerações, aqui eu faço um apelo à população, né, de que todo mundo tem que fazer a sua parte. Vi muitos casos de pessoas que foram ao centro simplesmente para sair de casa, né? Então, muito cuidado, né? A gente está fazendo uma reabertura gradual do comércio, mas de forma muito responsável, e não tem como. Tem polícia...